Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vou mostrar para vocês que DJ Ives subiu no palco pela primeira vez e cantou para uma multidão e foi aplaudido. Vem entender o caso. Mas antes meu de um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Pois é, rapaziada, um dos assuntos que vem mais repercutindo aí nas redes sociais é DJ Ives. Nesse último fim de semana aconteceu em São Paulo aí o Garota VIP. Como vocês sabem, esse evento faz parte aí de Wesley Safadão. E os cantores que participaram foi o próprio Wesley, Léo Santana e João Gomes. E por sinal, tinha um público gigantesco. E logo cedo, um assunto repercutiu muito, que foi DJ Ives, onde ele foi visto entrando lá no Garota VIP, onde os fãs, colegas de trabalho, começaram ali a lhe aplaudir, lhe abraçando todo mundo, e foi uma imagem assim que repercutiu bastante. Eu vou mostrar aqui para vocês para posteriormente eu mostrar o DJ Ives no palco pela primeira vez cantando para uma multidão. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, inclusive alguns portais de notícias falaram que DJ Ives apareceu ao público aí pela primeira vez, não sei o quê. Eu vi até saiu lá no Metrópolis com o Léo Dias, mas vocês que acostumam aí a assistir o canal Emerson Isley sabem que DJ vem fazendo sua aparição aí desde muito tempo. E assim, gente, o cara já pagou lá o que ele pagou e assim, vida que segue, né? O que é que vocês acham aí? Deixa aqui embaixo nos comentários. Agora eu vou mostrar pra vocês uma das imagens assim que vem repercutindo, inclusive por ser no meu Instagram, que é @EmersonIsley, que é DJ Ives no palco cantando pela primeira vez, onde ele estava junto com Romy Mata. E aí Romy Mata foi lá, chamou Tarcísio, Tarcísio encostou assim no canto e Tarcísio foi lá e levou ele pro meio do show para cantar a música Esquema Preferido. Como vocês sabem, a música Esquema Preferido fez um grande sucesso na voz de Tarcísio e DJ Ives, uma das faixas aí que sem sombra de dúvidas deixou todos os dois bastante conhecidos. Enfim, vou mostrar imagens aí para vocês. Vai, vida! Thank you.
Pois é, rapaziada, sem sombra de dúvidas aí, esse é um dos momentos mais importantes na vida do DJ, desde quando ele foi solto. E aí vamos esperar os próximos capítulos para ver o que é que vai acontecer. Mas e aí, rapaziada, o que é que vocês acharam dessa aparição de DJ Ives no palco e o público ali aplaudindo ele? O que é que vocês acharam também da atitude de Tarcísio do Acordeon? Nós não vamos deixar de passar despercebido aí, porque também Tarcísio deu essa grande força. A música vai muito além da música, né, velho? Mas enfim, gente, isso foi o vídeo de hoje. Muitíssimo obrigado por vocês assistirem até aqui. Espero vocês no próximo. E já já tem vídeo novo aqui no canal, beleza? Um abraço, espero vocês a qualquer momento.